É isso aí, Valda XRE fazendo aí um vídeo bacana mostrando aqui o passeio, né, dos hidromedários aqui nas dunas de Janipambu. É show demais, viu? Ei, pessoal, vocês podem ir pro YouTube, pode? Dá nem pra conhecer tudo de árabe. Qual é a sensação de estar aí sim mesmo, camelo? Já é quase a mesma coisa de andar de cavalo, assim? É? É muito triste, moço. Cavalo é mais confortável? É, cavalo. Ah. É isso aí. Ei, guerreiro, aí é o que? 20 minutos de passeio, meia hora? 20 minutos. 20 minutos por apenas R$120, é? É, isso aí. É, pelo visto, não é tão confortável, né? Mas tá valendo a pena, né? R$120. Confortável é, mas só que... Aí tem direito o quê? Quando descer aí? Direito não, só desce aqui, só desce lá. Só desce lá? É. Não, quando terminar o passeio. Quando terminar o passeio, vai tirar a foto lá da Índia. Tirar a fotozinha e tal. Ah, é isso aí, Valda XRE mostrando aqui as emoções nas dunas de Janipambu, olha só. Eu já passei, o sol aqui nas dunas é tão quente no Rio Grande que já tá torrando, viu? Eu vim de Fortaleza pra cá de moto, mostrar aqui o nosso... Mostrar aqui as aventuras de Janipambu. Valda XRE, viu, no YouTube? Vou seguir, vou olhar, procurando. Se eu viajar só, é legal, é Val da XRE, que é o nome da moto. Olha só que paisagem espetacular. Vocês são de onde? Cearense, Natal, Marcel, Marcel mesmo? Maceió é uma terra muito boa, eu fui numa pizzaria lá à noite, pense. Lá no Maceió, rodízio de pizza lá é maravilhoso. Eu esqueci o nome da pizza, ó, da pizzaria. Só sei que era uma bem central, bem movimentada mesmo. Pode ser. O que eu gostei lá foi a parte da recepção. Atendimento maravilhoso, tudo de bom. É isso aí, guerreiro. Elas aí. Passeio bacana, inesquecível, né? Um passeio desse uma vez por ano, uma vez na vida, não sai caro não, viu? É maravilhoso, fica inesquecível, olha só. Isso você só encontra aqui nas dunas de Janipambu. Qual é o nome do guia aí? Qual é? Kaique. Kaique, é o Kaique fazendo. Vão descer pra foto ou é aí mesmo? Aí mesmo, é só separar, ah, beleza. É isso aí, galera. Valda XRE, tô mostrando aqui como é o passeio dos hidromedários, viu? Olha só. Diretamente das Arábia aí, dos Chips, é Chips. Tudo dono de petróleo aí, ó, curtindo aqui as dunas de Janipambu, viu? É bom demais. Galera, a paisagem é espetacular, viu? Ó, gostou de mim, ó. Tá me encarando ele, ó. É ela, moça. É ela, ó. Vou descer um pouco mais aqui pra mostrar essa linda paisagem. Aqui na praia de Janipambu, ao lado aqui da praia de Santa Rita. Deixa
Chegando aqui nas dunas, ei, o próximo cliente, Kaique, tem desconto, tem? Procurando tu? É? Ei, só pra tirar foto, quanto custa? 60. 60 reais e eu pago também? Aí você vem aí que a gente faz uma cortesia. É? E eu pago também, é. Olha só, galera, que maravilha. Que paisagem espetacular, olha só. Que maravilha, né? Aqui nas dunas de Janibambu, ao lado da praia de Santa Rita. Tem aqui a praia de Janibambu, olha só. É bacana demais, viu, galera? É bacana demais. Show. Será que os bugueiros descem por aqui? É isso aí, galera. É show demais, viu? Kaique, tira só o vídeo aqui pra aparecer pra me finalizar, vai lá. Aqui, ó. Daqui mesmo, tu pega aqui, ó. Segura aí. Um instante. É mansinho, né? É, tranquilo. É isso aí, ó. Val da XR, de qualquer maneira, já tá tirando uma foto de graça pro bichinho, né? Não tem necessidade de subir. É isso aí, galera. Sejam todos bem-vindos aqui nas dunas de Janibambu. Procurar nosso amigo aí, Kaique, pra fazer um passeio aí bacana, ó. Inesquecível, viu? Mostra lá, Kaique, mais um pouquinho. Deixa o teu arroba aí. Paga com arroba também aqui, paga. Ô! Pronto. É isso aí. Aí agora já tá indo em direção pra finalizar o passeio, né, Kaique? Aí. Não tem perigo de eles andar rápido não, é tudo na maciota aí. Quanto é a descida aí, irmão? 15 reais. Show de bola. E os hidromedrários, é pra ali também? Olha só, galera. Eita! É show demais, viu, galera? Você só encontra aqui nas dunas de Janibambu. Vamos mostrar um pouco mais. Lá em cima. Lá vem outro ali, ó. É isso aí, galera. Bem bacana, viu? A descida aqui, ó. Muita aventura, viu? Olha só, que bacana demais. Eita, eita. É show, galera. Muito bacana. Apenas 15 reais. Olha só, passei aqui 15 reais. Olha só, galera, aqui é as dunas do Janibambu. Tem uma feirinha aqui em cima, né? Então você tem a opção aqui de comprar acessórios. Entendeu? Bem bacana aí, ó. Comprar aí as coisas. Tudo de promoção aqui. Aceita cartão, Pix, aceita tudo, hein? Olha só, show demais. É só aqui nas dunas de Janibambu, né? Fala aí a promoção do dia aí, qual é a promoção do dia? Chegando aqui no Janibambu, nas dunas. Aqui na feirinha você leva o que aí? A partir de quanto? A partir de 30 reais, a partir de 20, né? Pronto. Show de bola. É isso aí, Val da XRE, mostrando o nosso Ceará. Estou aqui nas dunas de Janibambu. Olha só. É isso aí. É isso aí, galera. Show de bola. É isso aí, verdade. Né? A galera aqui, ó. Dunas de Janibambu. Bacana, né?